E aí, turminha, hello, what's up? Teacher Fábio speaking. Nossa primeira aula era uma revisão de vários conceitos gramaticais da apostila 1 com complementos que faltava da última parte. Como é que o teacher fez aqui nessa apresentação? Simple past, past present perfect. E os advérbios que são utilizados, tá bom, turma? Tudo certo com vocês? Tá no escrever lá. I hope we see each other very soon. If you know, I'm talking. Aqui deu uma revisão do passado simples, está no caderno de vocês, então eu não vou fazer a leitura. Passado simples, mas relembrando ações que aconteceram no passado e terminaram, e o tempo definido também. Quanto tempo é definido? Quanto tempo da data? Simple past. E usamos o did para fazer pergunta. Lembram disso? Did para fazer pergunta, o did na negação, por exemplo, dá alguns exemplos para vocês aqui, e aqui algumas expressões. Eu joguei basquete ontem, I played basketball yesterday, correto? O verbo com consoante Y irregular, que está todas as regras que estão no caderno, você tira o Y, adiciona GT também. Olha só aqui, com o verbo irregular, the water froze last week, verbo irregular, verbo freeze, congelar, aqui na fase afirmativa, a água congelou semana passada. Eu acordei ontem cedo. I woke up early yesterday. É verdade, eu acordei às 4 da manhã ontem. Por alguma razão, o meu celular estava despertador e eu não achava o celular para ligar. 4 da manhã estava acordado. Então, verbo to me, I woke up. Forgive. We are forgiven. Isso está na afirmativa, relembrando o simple past. Perguntas, usou o did, o simple past, e o verbo volta para trás. Did you wash the car? Did you go to Italy? Did you go to school? E o complemento definido agora, certo? Para fazer negação, you did not wash the car, you did not work the day before yesterday. Isto é o simple past. O present perfect, vocês lembram que é o present perfect, refere-se às coisas que ocorreram no tempo definido no passado. E às vezes ela continua até o momento presente. Por exemplo, alguém deixou a porta aberta. Someone has left the door open. Auxiliar no present perfect. Has para he, she, it. E have para I, you, we and they. O auxiliar have and has, que não é traduzível, ele está presente aonde? Afirmação, interrogação, ligação. Esse é o nosso present perfect. Nosso passado sem data. Tá ok, turminha? Para vocês saberem, esse slide está sendo anexado também no campo de atividades da plataforma Contigo On, junto com essa videoaula. Então, como a distância do celular para cá, você não está conseguindo ler muito bem o que está escrito aqui, eu não estou lendo tudo que não é necessário, você vai poder acessar e guardar com muito carinho essa apresentação que eu preparei para vocês. Okay? Por exemplo, aqui, advérbios. Vamos começar com o just. É isso que o teacher quer falar com vocês na unidade 2 da apostila positiva 1. É usado para indicar que as ações que ocorreram no tempo e no passado bem recente. Por exemplo, acabamos de nos conhecer. Acabou de conhecer, acabou de acontecer. We have just known each other. Olhem para cá, onde o just está? Está ali o verbo no participio passado e o auxiliar é. Acabei de ver meu irmão. I have just seen your sister. Eles acabaram de chegar da cidade de Belfast. They have just arrived from Belfast. Muito próximo do momento presente, ele é utilizado. O already quer dizer já, indica que a ação já ocorreu. É usado apenas em frases afirmativas e interrogativas. Ok, Juninho? E é posicionado sempre antes do verbo principal. Ok. Ela já chegou em casa. She has already arrived home. Eles já foram para a festa de aniversário. They have already gone to the birthday party. Eu já vi esse filme, teacher. Eu também. I have already seen this movie. Pergunto, você já leu esse livro? Have you already read this book? Fiz essa interrogação e frases afirmativas. Agora eu tenho yet. Usado em frases interrogativas, isso significa já na interrogação. Have you talked to your teacher yet? Você já falou com o seu professor? Frase negativa é usado
com o sentido de ainda. Olha só, ela ainda não voltou para o almoço. She has not come from lunch yet. Sendo que ele posiciona-se sempre no final da frase nas situações negativas. Tá ok? Combinado? Agora o never que nunca já é uma negação. Tu não pode falar have not never, porque em inglês não se nega duas vezes. Mas era uma negação. Ele nunca esqueceu você. He has never forgotten you. They have never been here. Então ele é uma forma de negar sem usar o not no have ou no has. Ok, turma? Por favor, não se nega duas vezes em inglês. O since e o for é bastante importante. Since quer dizer desde e o for quer dizer por. Aqui eu tenho um exemplo. Estou aqui desde as 8 da manhã. Certo? Na verdade, a gente chegou às 8 da manhã. I have been here since 8 o'clock a.m. Mas, teacher, colocou o horário. Meu, desde as 8 eu não fui embora ainda. Correto? Então a ação não terminou. Então a ação que iniciou no passado continua na fala, que é o caso. Usando o since para dar o ponto de início e o for para dar a duração. Vou ver um exemplo aqui. Ó, moramos aqui há 12 anos. We have lived here for 12 years. Os 12 anos você mora aqui, mas você não mudou daqui. Então continua acontecendo. Since e for. Olha, muitas coisas mudaram desde o ano passado. Isso é verdade, né? Many things have changed since last summer. Alright, so here we go. Então, essa é uma aula de revisão. PowerPoint vai avançar para vocês e ela é gramatical. Tarefas, página 23 da apostila. Da apostila você irá fazer, por favor. Página 23, exercício 2 em your turn. Página 25, exercício 1 e 2. Página 28 inteira. No caderno, cuidado com o teacher que é. Página 13, exercício 3. 16, exercício 10 é teacher. Parece muita coisa, não é, gente. Os exercícios em inglês são gratuitos. Muito obrigado. Eu não vou sobrecarregá-los com exercícios. Tá bom? A ideia é fazer uma revisão e a nossa primeira vídeo-aula. I miss you guys a lot. Thank you so much. And for today, thank you. That's all, folks. Bye bye. Talk to you guys next week.